Tamo junto, pessoal, para mais um vídeo no nosso canal. Eu sou o Marcos Meira e esse é o Agronosso. Eu tô aqui, ó, na horta da família do Pampam, aonde dia 8 de agosto eles plantaram essa cebolinha aqui, ó. São 4 canteiros de cebolinha, eu gravei aqui os meninos plantando. E hoje tá fazendo 15 dias, 14 dias que plantou a cebolinha. Tá vendo? A cebolinha tá dando umas folhas na ponta. Nessa época do ano aqui acontece muito isso. Mas ó, como ela já tá em pezinha. Eles plantam deitado, tá em pezinha. Aqui, por exemplo, eu vou falar pra vocês. Eu tenho essas mudas de cebolinha. Tem o contato na descrição do vídeo aí. Quem quiser, é só chamar nós lá. Olha aqui, ó. Ele plantou a cebolinha, plantou um tucho de cebolinha. Aqui, ó. Com esse tucho você consegue fazer uma, duas, três... 4 mudas, só com esse tuchinho aqui, ó, que é essa toceira de cebolinha, você consegue fazer 4 mudas e encher um canteirinho desse aqui, ó. Eu mando pra vocês aí, em média, 30, 40 mudas, com 20 dias de plantado e um manejo correto dela, você já consegue fazer um monte de muda. E assim, vai enchendo a sua roça aí, ó. Se interessou, chama nós, contato na descrição. Tem muda de couve-manteiga também, ó. A plantaçãozinha de couve-manteiga aqui do lado. Vamos achar uma muda aqui nela. Os meninos me dão. Porque é até bom pra eles, né? Limpar, ó, por exemplo, aqui, ó. Essa couve. Eu arranco aqui o talho, ó. Ó a muda. Ó que beleza. Essas mudas que eu mando pra vocês. Algumas menores, outras maiores, ó. Tirar essa daqui, vou plantar aqui. Só chegou na terra. Plantou. Pode deixar. Ela vai murchar, vai cair, mas depois levanta, dá mais broto de muda, ó, igual essa aqui do lado, ó. Tem um, dois aqui no pé, e assim você vai também enchendo a sua roça. Eu mando para você em média também de 40 a 50 mudas, depende do tamanho e do peso, que eu mando pelo correio, o correio é mais pesado. No mesmo dia que plantaram essa cebolinha aqui, foi semeado um coentro ali na frente, que nós vamos ver ele agora. Aqui, semeou esses 4 canteirinhos de coentro, ó. Tá vindo. Nascendo coentinho aqui, ó, com 15 dias. O mato vem junto também. Eles não limpam o mato aqui, porque acaba jogando um mata-mato aqui. No meio do coentro, mas ó, com 15 dias ele já... Já tá com as cabecinhas pra fora, ó que beleza. Aqui tem mais plantação de cebolinha, que eles plantam bastante cebolinha. Ali do outro lado também é deles. Tem bastante cebolinha. Aqui uma salsa. Já cortada. Já deve estar no terceiro, quarto corte. Pro fundo, mais cebolinha, mais couve. E aqui a roça deles todinha aqui, ó. Esse coentro plantado aqui é a semente Sacata, da qualidade Azteca. Tem o videozinho deles plantando esse coentro aqui também. Vamos dar uma olhada. Voltando aqui, ó. Mais couve-manteiga. Com bastante muda, ó. Aqui, ó. Bastante muda. Aqui mais salsa. Colheu a salsa. O Pampam tá ali no fundo colhendo um brócolis. Vamos lá bater um papo com ele. Que é o brócolis da qualidade Ramoso. Mas ele é Piracicaba. Que tá no... Nas últimas colheitas, né? Nos últimos cortes que o pessoal fala por aqui. Esse daqui, ó, é o Ramoso Santana, que já tá chegando. Ó os cachos, ó. Que beleza. Pampam colhe o que puder lá do outro lado. E depois passa pra cá pra colher esses canteiros aqui do brócolis Ramoso. Vamos lá falar com ele um pouquinho. Tamo aqui com os homens. Bom dia. Bom dia, Marcão. Pampam. Última Bom, colheita aí, ó, as últimas. A última, né? Agora já foi. Já deu foi. O que tinha de dar, né? É, né? Pampam, vai passar a colher o Ramoso do outro lado.
O Ramon Santana. É. Poupan, você lembra mais ou menos quanto tempo ficou colhendo aqui? Faz tempo, hein, mano? Uns 2 meses e pouco, né? 2 meses e pouco, né? Quase 3 meses, né? Quase 3. Tá mas... certo. E aí agora, Poupan, você vai fazer o quê aqui? Vai deixar ele pra ver se pendoa e tira a muda? Qual é, a vou tirar um pouco da semente ali, né? E aqui já pode passar a tomada já. Já, né? É, que eu plantei outro ali mais novo já e... Já eu vi lá que já tá com as cabeças já pra sair. Já tá, já. Tá certo, Poupan. Aí chegou no ponto final já, né? Boa. Valeu, Poupan. Opa, uma curiosidade, tá vendendo quanto, Márcio? Isso aqui tá saindo a R$4. R$4? Quatro. Tá certo, a dúzia, R$50. R$50. Valeu, Poupan. Variando de preço, né? Tá certo. Poupan, e o que o senhor tem plantado na horta aqui hoje? Você com seus irmãos, que é tudo... É tudo, que não, família, uma coisa, né? Só quase. Aqui tem plantado coentro, que já tá para nascer, né? É. Aí tem salsinha, pouca, mas tem, né? Tem a couve, né? Blóculos. De duas qualidades os blóculos. É, né? Tem cebolinha que tem bastante, né, Poupan? Bastante mesmo. E aqui vocês tiram tudo lá para o Ceasa? Ceasa e vende um pouco aqui, né? Vende aqui também. Inclusive, né? esse bloco é para um japonês, que ele entrega num restaurante ali em Mogi. Ah, legal. Beleza, Poupan. Valeu por ter me recebido aí na sua horta. Eu deixei esse para segurar ele, né? Para não deixar ele embora, para enquanto esse chegar aqui. Esse aqui, né? O Ramon Santana. Esse é o Ramon Santana. E é bom para não perder o cliente também, né, Poupan? É, já mais por isso. Tá. Porque certo. Na verdade esse já passou do ponto, né? Já, né? Tá certo, Poupan. Mas esse aqui agora vai uns 2 meses tirando. Vai tirando, né? É. Tá certo, Poupan. Valeu. Valeu, mano. Ó, esse aqui já tá começando. Essa foi a minha visita aqui na horta do Poupan, onde ele toca, ele e os irmãos dele. Vende mais pro Ceasa, pra atacadão, né, que o pessoal fala. E vende pra pessoa física também. Só se interessou pelas coisinhas dele aqui, só vim aqui na casa dele, que ele tem a roça. Colhe na hora pra você. Siga nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, no Facebook, no Twitter. Ó, vem com nós.